negociador no local. Repito, negociador no local. Por favor, tem de salvar a minha filha. Espera. Vão mandar um androide. Senhora, vamos. Temos de ir. Não podem fazer isso. Porquê? Porquê é que não mandam uma pessoa real? Então, Alan, chamo-me Connor. Sou o androide enviado pela CyberLife. Está a disparar contra tudo o que mexe. Já atingiu dois dos meus homens. Podemos acertar-lhe, mas estão os dois na zona de perigo. Se ele cai, ela cai. Tentaram desativá-lo através do código? Foi a primeira coisa que tentámos. Sofreu algum choque emocional, recentemente? Escuta, o que importa aqui é salvar a criança. Ou resolve já a situação com a merda do Android, ou quem resolve sou eu.
androide AP700 foi registada. A CyberLife agradece a sua preferência. Te aproximes mais ou eu salto! Não, não, por favor, imploro-te! Vai, vai, vai! Olá, Daniel! Como? Chama-me Connor! Como é que tu sabes o meu nome? Eu sei muitas coisas sobre ti! Vim para te ajudar a resolver isto! A tua raiva, mas precisas de confiar em mim e deixar-me ajudar. Eu não quero a tua ajuda! Ninguém por pode favor, ajudar-me! Ajuda-me! Eu só quero que isto acabe tudo! Eu só quero acabar com isto! Está a perder sangue. Se não o levarmos para um hospital, ele vai morrer. Os humanos morrem eventualmente. O que importa se este humano morrer agora? Eu vou aplicar um torniquete. Não toques! Toca-lhe, eu dou-te um tiro! Não podes matar. Eu não estou vivo. Tens uma arma? Não.
Não tenho uma arma. Estás a mentir! Eu sei que tens uma arma! Estou a dizer-te a verdade, Daniel. Entrei aqui desarmado. Não podes fazer nada, Daniel. O que tu fizeste é muito grave. A única questão é se pretendes ou não tirar outra vida inocente. Aqui não decides tu! Tenho as cartas todas na mão. Se eu morrer, ela morre! Tu ouviste-me? Eu sei que tu e a Emma eram muito amigos. Tu achas que ela te traiu, mas ela não quis fazer-te mal. Ela mentiu-me! Pensava que ela me amava. Mas estava enganado. Ela é igual aos outros humanos todos. Daniel, não! Eles queriam substituir-te e tu não aceitaste isso. É isso que se passa, não é? Eu pensava que era parte da família. Eu pensava que contava. Mas era só um brinquedo! Uma coisa para deitar fora quando já não tem utilidade. Não aguento mais este barulho! Diz ao helicóptero para sair daqui! Tens de confiar em mim, Daniel. Deixa ir a refém e eu prometo-te que tudo vai correr bem. Quero que saiam todos daqui! E quero um carro. Quando estiver fora da cidade, vou libertá-la. Isso é impossível, Daniel. Solta a criança e eu prometo que ninguém te magoa. Eu não quero morrer. Não vais morrer, estamos só a conversar. Não te vai acontecer nada, tens a minha palavra. Ok. Eu confio em ti. Tu mentiste-me, Connor. Tu mentiste. Me